Oi, sociedade! Vídeo de comprinhas acumuladas para vocês. Já começa o vídeo colando minha unha que soltou! E com uma comprinha fail, que é essa colinha aqui que não vale nada. Se você é novo ou nova por aqui, seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu sou a Letícia Secato e esse canal é um canal de amigas pra gente compartilhar as melhores coisas da vida, tanto de moda, beleza, empoderamento, enfim, canal leve pra gente. Conversar sobre coisas boas. Então se inscreve aqui, deixa o like, comenta pra essa blogueira ser valorizada pelo YouTube. Combinado? Combinado. Tem muita coisa aqui, tá, amiga? Eu não sei nem por onde eu vou começar. A maioria das coisas que está aqui eu já usei, então vai ser ótimo pra eu dizer o que vocês devem comprar e o que vocês não devem comprar. E eu guardei as embalagens pra eu lembrar o que eu tinha comprado. Digamos que são comprinhas acumuladas dos últimos 2 meses, 1 mês e meio, vai. Eu comprei na Renner um pijaminha que eu achei super fofo. Eu amo pijaminhas fofos. E aí eu falei assim: ah, eu vou comprar um pijaminha. Comprei, que é esse de coraçãozinho, ele realmente é muito lindinho, ele veio super fofinho. Mas eu usei em São Paulo, quem me acompanha no Instagram viu que eu tava em São Paulo. E aí, gente, no primeiro uso, olha o elástico. Afrouxou todinho, ele ficou meio bagaceirinho aqui no elástico, então assim, não foi uma comprinha boa. E ela nem foi barata, assim, pra dizer, ah, foi baratinho. Mesmo que fosse, né? Tem que valer a pena. Então, ele é lindo, amei, mas eu não curti a qualidade. Eu comprei esse blazer rosa maravilhoso, bem Barbie. Gente, caiu a unha de novo. Eu vou ficar sem essa unha porque a cola não cola. Vocês viram a minha saga na última vez com a unha, mas eu achei que era a unha, não a cola. É a cola, tá? Já caiu aqui, vou ficar sem ela. Esse blazer rosa, bem Barbie, que fez super sucesso no meu Instagram, né? Ele é da Oui, é uma marca capixaba da minha amiga Laís Scarpati, e aí eu comprei a alfaiataria. É uma peça, assim, uma joia, tá? Não tem um valor agregado legal, mas assim, o custo-benefício é ótimo, porque é alfaiataria, é lindo, uma peça que dura, é o meu segundo blazer dessa loja e eu amei, não tenho cupom. O que eu tiver cupom, eu deixo aqui pra vocês, falo aqui pra vocês, e tem algumas compras também que são de trabalho, por exemplo, a loja fechou uma publicidade e aí eu aproveitei para pegar itens que eu amo, sabe? Para fazer essas comprinhas com aspas de itens que eu amo, além da publicidade, que eu sempre gosto de fazer isso para trazer a minha rotina para vocês e ver se é bom ou não, né, amiga? Óbvio. Aí eu fiz uma comprinha também na Leblog, eu adoraria ter cupom lá, mas eu não tenho. Eu comprei 3 coisas na Leblog, foi uma promo que teve maravilhosa, gente, eu amo a Leblog. Aí eu comprei essa bolsa aqui, que é tipo uma sacola, que eu já usei e amei. Ela você pode usar nesse lado da oncinha ou você pode virar do outro lado. Quer ver? E usar só essa parte aqui de pelinho, que fica super cool. Tá na pegada neutros, que a gente já conversou. Muito linda, né? Aproveitei a promo. É, eu coloquei até no Insta, vocês lembram? Eu falei, gente, ó, o Leblog tá em promo. Coloquei o link lá no meu Instagram. Comprei essa bolsa, comprei essa camisa que parece uma chemise, não tinha o meu tamanho, comprei o tamanho a mais, mas serviu super. Eu sou 38, comprei 40. Olha que linda. Perfeita, né? Comprei uma calça também linda rosa, mas ela ficou apertada, tá? Porque eu acho que eu não sou mais 36, tá, amiga? Acho que eu sou 38 agora. E aí eu devolvi, tanto que a caixa nem tá aqui, porque eu devolvi essa peça e coloquei lá como crédito, sabe? Pra poder comprar outra coisa. Então eu comprei 3 coisas, mas acabei ficando com 2 só. Vamos de Balai. Balai é uma marca que eu amo de cabelo. Eles fecharam publi comigo no último mês. E aí eu aproveitei pra fazer minhas comprinhas por lá também. Eu comprei essa linha aqui, que é um lançamento, recarga de vitalidade. O shampoo e o condicionador já tá aprovadíssimo. Tem também esse leave-in com fator térmico, também tá aprovadíssimo. Já até perdi a tampa. Eu fiz um teste super legal, né? Usando e não usando na quentura esse produto. E assim, é surreal. E aí eu comprei também as barrinhas, mas eu ainda não testei as barrinhas, tá? O cheiro é assim, incrível, porém ainda não testei. Tinha cupom de desconto na semana que eu tava fazendo a publi, lembra? Por 24 horas. Agora não tem mais, amiga. Mas qualquer coisa, manda um DMzinho falando lá. Arruma mais cupom para seguidores da Letícia Secato, porque vale a pena. Eu amo as coisas da Balai, aprovadíssimo. Aí eu também fiz um trabalho com a Giverny e aproveitei para comprar 2 perfumes maravilhosos. Eu nem coloquei aqui. Deixa eu pegar para vocês. Espera. 2 perfumes aqui, ó. Lançamento de Giverny em collab com Patrícia Poeta. Achei chiquérrimo, pesadão.
Aí tinha a versão noite e a versão dia. Como eu sou a louca do perfume, eu comprei as duas versões, noite e dia. Confesso que o noite... Não, o dia me chamou muita atenção, porque eu pensei assim, ah, vai ser um perfume mais fraquinho e um perfume mais forte. Não, os dois são impactantes, eu amei, não tenho mais cupomzinho também. Foi só na época que eu fiz trabalho pra eles que tinha lá no meu Instagram. Mas é legal vocês me seguirem por lá, porque vira e mexe as marcas fazem trabalhos e aí elas liberam um cupomzinho assim, sabe? Eu aproveito inclusive pra fazer minhas próprias comprinhas, tá, gente? Juro, eu aproveito muito os cupons. Nossa, tá ficando uma zona aqui, né? De maquiagem eu comprei muita coisa. Algumas coisas eu me arrependi, confesso, mas outras não. Por exemplo, essa paleta aqui, Let It Shine, da Mari Saad. Eu tava louca pra testar. Eu vi algumas blogueiras fazendo make com ela, e aí eu falei, cara, eu vou comprar. É linda, vale a pena comprar, a pigmentação dela é muito boa, eu gostei muito, acho que é um investimento que dá pra você fazer e vai valer a pena, assim, sabe? Aí comprei essa base da Mari Maria, Cover Up, que vocês me indicaram, e eu não gostei, gente. Tipo assim, eu não gostei nada dessa base, eu não compraria de novo. Eu amo Mari Maria, tanto que eu também comprei o pincelzinho da Mari Maria, esse laranjinha, e ele é ótimo. Não sei se eu compraria de novo, assim, preciso pensar sobre, porque ele é ótimo, mas eu ainda assim prefiro finalizar o meu acabamento com a esponjinha. Então, assim, se você não tem pincel de base e quer comprar um, acho que vale a pena, mas se você já tem e quer comprar outro, eu permaneceria com o que você tem se ele te atende, sabe? Então fiz essas duas comprinhas da Mari Maria. Comprei um pó solto da Catherine Hill, muito bom. Angel Powder, muito bom, gostei muito dele. Comprei um delineador colorido da Boca Rosa Glamline. Achei bem aleatório essa embalagem, eu não tinha visto ela ainda na internet, sabe? E assim, achei ele meio aquoso demais. Tenho que testar mais, eu testei pouco ainda, é uma comprinha recente. Não vou dizer nem que sim, nem que não, sabe? Mas a princípio eu achei ele um pouco aquoso demais. Mas o quê? Comprei essa caneta delineadora da Maybelline, perfeita, gente. Risquinho fininho, é bem pretão, assim, a ponta... Ela é firme, mas ela não é tanto, então dá pra você fazer um gatinho legal. Eu amei, custo-benefício top, comprei pela Amazon, inclusive. Eu amo Maybelline, amo. Comprei uma máscara também de cílios, até esqueci de colocar ela aqui nas minhas comprinhas. Aí comprei a base da Too Faced, já fiz até resenha aqui no canal, então se você quiser saber se eu recomendo ou não, assiste a resenha. Comprei lá na Sephora em São Paulo, no JK. A minha cor é vanilla. E aí é óbvio que eu comprei um Boss. Esse gloss é meu, é da minha linha de maquiagem. Se você não sabe, eu tenho uma linha de maquiagem dermocosmética. E a gente lançou uma edição limitada do Boss, que é o meu gloss. Gente, ele é tudo! E ele tá acabando o real oficial. A gente ainda não decidiu se vai fazer mais um lote limitado ou não. E aí eu comprei real outro, porque o meu acabou. Acabou assim, tinha só um restinho, porque eu uso muito. E eu crio muito conteúdo com ele. Olha como ele é lindo. Ele é perfeito. Tem ácido hialurônico, a boca fica com vinco assim preenchido. Então dá a impressão que você tá com um bocão. Ele tem cheirinho, tem gostinho. Vitamina E, é perfeito. E essa versão bisnaga, ela vem muito mais que a versão original, pelo mesmo preço. Então se eu fosse você, amiga, já comprava. Vou deixar o link aqui embaixo. Se não já tiver esgotado, tá? Se você entrar e tiver estoque, compra. Porque vai esgotar, ele é maravilhoso. Aí, comprei também, isso aqui também foi parceria de marca, tá? Na Noitre, essa loja aqui, que trabalha com linho, eu amo. Gente, eu tenho amado, vocês sabem que eu mudei muito na minha vida, né? A gente vai ficando mais velha, aí a gente vai ficando assim, mais metida. Na verdade, a gente fica mais inteligente, né? Eu tô amando peças em linho, eu tô amando peças em alfaiataria, eu tô amando peças que vão durar, sabe? Que você consegue ficar muito tempo com ela e criar looks e usar muito, sabe? E aí esse conjunto é isso, ó, é um conjunto de croppedzinho azul. Eu não tinha muita coisa azul e o azul vem com tudo em 2023 com a calça 100% linho. Já teve lookinho, tem um monte de foto no meu Instagram, porque eu fiz lookinho com ela em São Paulo semana passada, arrasamos, vocês amaram, tem até que colocar pra lavar. Odeio lavar roupa, inclusive. Quem odeia lavar roupa, me adiciona.
comenta aqui. Gente, sério, eu sou péssima dona de casa. Ainda bem que o Marcos, ele é assim, um ótimo dono de casa, porque eu sou péssima. Odeio lavar roupa, odeio lavar louça, lavar banheiro, eu não sei nem o que que é isso, amiga. Enfim, não é pra mim. Mas antes da gente chegar nas bolsas, que eu sei que é que vocês querem ver, porque eu investi em bolsa esse mês, eu comprei Frico Realidades, tá? Comprinhas reais de blogueira. Gente, isso daqui é vida. Por quê? Isso aqui, quando você vai fazer o número 2, poderia ser uma publi, hein, Frico? Fica a dica. Quando você vai fazer o número 2, amiga, você esburra, você espirra isso aqui antes, ó. E bloqueia todo tipo de odor. Aí eu comprei mais um. Eu tava usando de uma outra marca que eu não gostei, inclusive. Comprei mais um pra levar pra São Paulo, porque eu dividi a P com a minha amiga, Gabi. Aí eu falei, cara, sério, eu sou uma pessoa que eu gosto de paz, entendeu? Eu não gosto de fazer as coisas assim, ai meu Deus, será que eu tô incomodando? Aí é perfeito pra dividir apartamento, pra você que é casada. Ninguém é obrigado a ficar sentindo cheiro de cocô, não, amiga. Amo Frico. Manda lá no Insta deles. Frico, contrata de CC Cato. Cuidados íntimos, eu comprei esse creminho pela segunda vez. Se chama Lumière. É de clarear mancha, amiga. Eu fico com mancha na axila. Deixa eu ver se eu tô ainda. Já tá bem mais clarinho, assim. Por quê? Eu fiz laser há muito tempo, aí depois eu parei de tomar anticoncepcional. E aí, quando eu parei de tomar anticoncepcional, meus pelinhos voltaram. Aí eu tô usando gilete, que eu tô com preguiça de fazer laser, mas eu prometo que eu vou. E aí, usando gilete, fica escurinho, tanto o buço quanto a axila. Fica manchadinho. Isso aqui você passa e sai a manchinha, tá? Tem desconto pra vocês, é da Boutique Bela. O cupom é Letícia10. Vou deixar o link na descrição desse vídeo. Aí eu aproveitei que eu fui fazer essa comprinha aqui e também comprei esse Crystal Touch, também é o meu segundo. Olha aqui que lindo. Ai, eu amo isso aqui. Ai, não vai dar pra vocês verem, porque o meu acabou. Ele é assim, ó. Eu vou tentar, ó, não cai. É um cristalzinho, é um creminho de esfoliação que serve pras áreas íntimas. E aí você passa, esse aqui também serve pra área íntima de clarear. Virilha, bumbum. Esse aqui esfolia, então você não fica com cravinho, sabe aquelas bolinhas? Eu adoro, quando acaba o meu ciclo, eu esfolio tudo pra renovar as células das minhas áreas íntimas. É muito bom, mas tem que ser produto íntimo, tá? O meu tá na hora da morte, só tem um restinho assim. Aí eu já comprei outro, porque eu não vivo sem, também da Boutique Bela, também tem desconto. E comprei um hidratante de coco, muito legal, que tem óleo de coco, água de coco, manteiga de karité e murumuru. Amei a formulação dele. Jesus amado, acho que eu tô mais exagerada nas bolsas, hein? Esse tanto de bolsa aqui, amiga, é comprinha da Jorge Bischoff. Tava precisando muito investir em bolsa, principalmente bolsa pra eu viajar, porque eu fico lá e cá, lá e cá, lá e cá, e é uma missão. Então eu comprei essa mochilinha aqui, super linda. Olha isso, que mimo. Ela é muito espaçosa, tem tipo várias divisórias. É bolsa que dura, sabe? Pra você bater mesmo em aeroporto. Eu achei ela maravilhosa. Aí tinha o quê? Ai, meu Deus, deixa eu botar aqui. O parzinho dela, que é a bolsa Max. Aí eu já pensei assim. Deixa eu abrir aqui, pera. Aí eu pensei assim, imagina eu no aeroporto com a mochilinha fazendo collab com a bolsa, gente. Olha essa bolsa aqui, impecável, coisa mais linda, fazendo parzinho com a mochila. Aí eu falei, ah não, preciso. E como aqui cabe notebook, tá usando as bolsas Maxis, eu falei, ai, acho que eu mereço. Então, amei essas duas Jorge Bischoff. Mereci, mas eu mereci mais ainda essa bolsa aqui, gente. Que é isso aqui? É uma joia, sim, é uma joia. Comprei minha primeira bolsa de luxo. Essa aqui é second hand. O que que eu fiz? Eu fui num brechó de luxo em São Paulo e tinha essa Fendi clássica. Isso aqui, gente, como eu posso dizer, é uma iguaria. Então agora eu tenho minha Fendi vintage. Eu nem sei se ela é 90 ou 2000, mas eu sei que ela tá assim, em perfeito estado, linda, bem classiquinha. Fiquei apaixonada. Comprei. Amiga, eu acho que foi isso. Essas foram as minhas comprinhas dos últimos 2 meses. Comenta aqui o que você mais gostou e se vocês querem que eu faça mais vídeos de comprinhas. Um beijo. Tchau.